Você vai querer comer aqui ou levar? Acho que eu vou comer aqui. Gente, isso aqui é o melhor, ó. Milfeles. Milfeles. Qual que você vai querer? Bom, gente, eu vou aqui com leitinho branco. O André vai aqui com chocolate ao leite. Gente, hoje é Boxing Day, tudo com desconto. Eu fui na Galeria de Lafayette e não achei nada de desconto não, assim, a ponto de comprar, sabe assim? Greve, o motor tá em greve. E aí? Comprar um docinho lá na Fochon? Na Fochon? Fochon? Aqui é a Igreja da Madeleine. Essa Igreja da Madeleine foi feito o funeral do Dom Pedro. Dom Pedro II, né? Tem um vídeo no canal que eu explico essa história. Eu vou deixar linkado aqui pra vocês assistirem. E os franceses gostavam muito dele, porque ele morou aqui, né? O funeral dele que foi feito aqui nessa igreja da Madeleine. Muito legal. Eu vou deixar linkada aqui essa história pra vocês. Nessa. Aquela lá tava fechada ano passado, aquela lá tem onde sentar e comer, tá vendo? Essa daqui não. Você vai querer comer aqui ou levar? Acho que eu vou comer aqui. Oi, Ju. Gente, cadê o doce? Isso aqui é uma perdição. Não sei, tem coisa salgada até coisa doce. Olha que delícia. Gente, isso aqui é o melhor, ó. Milfeles. Milfeles. Qual que você vai querer? E aí, qual que é seu, qual que é meu aí? O Lê? Esse é meu. Esse é meu.
Et c'est mieux. C'est mieux. Bom, gente, eu vou aqui no leitinho branco, vou levar com café com leite. Gosto de gengibre. Tá. Bom, gente, eu vou aqui com leitinho branco, vou levar com chocolate ao leite. Chocolate quente. Milifolhas, que eu não sei falar milifolhas. Degustação agora.